Começa agora. Diário Econômico. Um oferecimento do canal Rural. Uma análise das principais informações que impactam os mercados, a economia global e do Brasil. Apresentação Marco Caruso. Fala, turma, bom dia. Hoje é terça, 10 do 10 de 23 e esse é o seu Diário Econômico. Confirmando as minhas suspeitas de ontem, os mercados interpretaram os ataques terroristas a Israel como um aumento apenas marginal dos riscos geopolíticos. Pelo menos por enquanto, porque esses eventos são fluidos e pouca gente tem vantagem comparativa de verdade para ficar sendo taxativo sobre o que, que pode vir pela frente. Mas ontem vimos commodities de energia para cima. Metais preciosos também para cima, que geralmente servem de proteção contra a inflação, incerteza, etc. E pelo menos na parte da manhã de segunda, bolsas levemente no vermelho, assim como o dólar forte. Só que logo vieram alguns bombeiros ao longo do dia salvar aí os mercados. Dois dirigentes do Fed deram destaque para a alta dos juros longos nos Estados Unidos recentemente e lembraram que isso poderia significar uma necessidade menor de aperto do Fed daqui para frente. É como se a curva de juros já estivesse fazendo parte do trabalho da política monetária, apertando as condições financeiras e de crédito. A partir disso, o Fed poderia proceder cautelosamente nas palavras de um deles, em meio a esse balanço de riscos novo. São considerações importantes, especialmente aí numa semana que veio logo depois do mercado de trabalho americano ter renovado os sinais de aquecimento que a gente vê ali no payroll na sexta-feira passada. Além disso, por incrível que pareça, o Hamas disse ontem está aberto para discutir uma trégua com Israel. O grupo terrorista disse que já teria alcançado os seus objetivos. Israel disse que não vai falar sobre negociações ou mediações nesse momento, que seguem tentando proteger as suas fronteiras, descobrir outros terroristas que entraram no país e também como libertar os reféns. Mas enfim, essa leitura de que o conflito pode ficar circunscrito e principalmente os Fedes aliviando levaram os nossos ativos a valorizarem no dia de ontem. O caso brasileiro, em especial, foi mais uma vez beneficiado pela alta do petróleo que persistiu toda segunda-feira. É mais um conflito que, no final, a economia brasileira encontra um colchão vindo ali das commodities. O nosso setor de energia no Ibovespa, por exemplo, subiu mais de 4,5% ontem. E mesmo com a subida do petróleo, prevaleceu sobre a nossa renda fixa os panos quentes que vieram dos FEDS. Fora isso, o diretor do BC nosso aqui, o Gabriel Galípolo, optou por sinalizar que o cenário internacional mais complicado é compensado por um cenário doméstico mais positivo. Nas palavras dele, o Brasil consegue, apesar desse externo, seguir com o um ciclo de corte de juros no ritmo de meio ponto percentual por reunião, abre aspas, porque a inflação vem apresentando um comportamento benigno e reforçou a mensagem do outro dia do Roberto Campos Neto de que a barra é alta para se mudar esse ritmo de cortes, tanto para cima quanto para baixo. Ou seja, ele tentou ali colocar uma certa simetria na probabilidade de quedas de 75 e de 25 na Selic, se não for 50, obviamente, que é o cenário básico. A curva pré-fixada nossa aqui segue precificando uma Selic terminal de mais de 10% no ano que vem. Grosso modo, a curva toda pré-fixada está mais ou menos a um desvio padrão acima do que os economistas do Boletim Focus projetam na média para a taxa básica daqui para frente. É um prêmio que vai se formando. Só que, por enquanto, o Brasil segue ao sabor dos ventos que vem lá de fora. Então, não é todo o perfil de risco que comporta essa volatilidade do pré-fixado. Dito isso, também é interessante perceber as NTNBs, que estão pagando pouco menos de IPCA mais 6% ao ano, com alguma acalmada, inclusive na ponta desse juro real. Bom, para o dia, a agenda é bem esvaziada, então a gente segue ali a mercê do geopolítico global, mas agora com o mercado de treasures aberto depois do feriado americano de ontem. Os fundos passivos ontem, que acompanham os títulos do Tesouro Americano, e estavam abertos, né? Tiveram um dia de ganhos de mais de 2%, com os investidores apostando no aumento da demanda nesse ambiente incerto. Ou seja, a gente também deve ver uma acalmada do juro americano hoje por conta disso tudo que eu citei. Bom dia, bons negócios e sorte sempre! Você ouviu? Uhum. Diário Econômico. Um oferecimento do canal Rural. Uma análise das principais informações que impactam os mercados, a economia global e do Brasil. De segunda a sexta, às seis da manhã, no Spotify e YouTube.